árvore enorme também, que tem uma sementinha muito engraçada, que ela é quadradinha. Agora não é a época dela, mas é imperfeita a simetria dela. Aqui atrás a gente tem uma fileira de vinháticos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E eu batizei a entrada dessa floresta como o portal do vinhático. E a gente anda um pouquinho e a gente consegue perceber a diversidade das árvores. A gente tem pinheiro. Esse daqui, ó, é o marinheiro. Aí tem uma turma aí que já brincou com essa piorrinha aqui, ó. Brincou de pião, né? Eu podia ter trazido uma aqui no meu bolso pra jogar com os meninos. Eu tenho lá na minha bolsa. Eu sempre ando com ela. Essa daqui, ó, é a guairana, ou madeira de São José, leiteira. Foi muito interessante porque veio uma turma aqui e tinha um professor que, quando ele estava na escola, ele colava os trabalhos dele de escola com essa folha. Ele não tinha dinheiro para comprar cola, a mãe dele arrancava essas folhinhas e ela saía uma cola dentro da folha. E aí tinha um senhor aqui que ele falou que ele brincava de fazer chiclete. Ele cortava na madeira, porque ela sai um leite, tipo a seringueira, e ele misturava açúcar com essa goma, ou pozinho de kisuke, e mastigava, como se fosse... É, e ela também faz o estilingue, também, uma madeira que eles fazem, os meninos brincam de fazer estilingue. Essa daqui tem o nome de um pássaro. Vou dar três opções para vocês, crianças. Vem cá, Davi. Vem cá adivinhar. Ela tem o nome de um pássaro. Olha, quem acha que é gaivota? Eu vou dar três opções, né? Eu falei gaivota, periquito ou papagaio. Quem acha que é gaivota? Quem acha que é periquito? Quem acha que é papagaio? Eu. Papagaio. Acertou, papagaio. Ah, paineira, lembra que a gente viu aquela mistura de mandioca com roseira? Olha ela, aquela. É a paineira. Que a gente viu lá, lembra que a gente viu aquela bananinha que abre de dentro, sai aquele algodãozinho? A gente viu a sementinha. Lá no, na quadra de brita, a gente viu já a muda grande, né? E os espinhos continuam, olha, ela parece um jacaré. É, ela sai, ela tem uma flor rosa, tem rosa e vermelha. A flor rosa linda, grandona, assim. Até uns dias atrás tinha aqui muito do algodãozinho, hoje eu não tenho olhado. Ah, é? Mas aqui, ó, aqui é o algodãozinho dela. Agora já acabou, né? Porque ela já acabou de soltar semente, foi... Sementeira fica de olho para colher. Ah, essa daqui tem o nome de inseto. Essa vai ser fácil. O Davi, vamos ver se você lembra. Olha o formiguinho. O nome dessa aqui, ó. Pau mosquito, pau pernilongo ou pau formiga? Pau formiga. Lembra que eu dei para vocês uma sementinha para você abrir? E falei que ela voava igual um mosquitinho? Olha a sementinha dela lá em cima, ó. Ela é esguia, ela é o sementeiro pequeno. Sobe lá pra pegar. Cadê o sementeiro? Você vai subir lá hoje? Hoje não, né? Essa ali. Ela é meio complicada de pegar a semente dela. Essa aqui é a escumilha africana. Tem a rosa também. Essa aqui é africana. Olha a sementinha dela ali. Cadê a paúva que a gente tinha marcado ela? Já foi. Tá lá atrás, lá. Essa aqui? É, essa aí. Ó. É a paúva, né? É ela? É. É isso mesmo. Mas a paúva, né? Aqui é a jamelão. É a mesa da Guairana, não. É. Tá novinho aqui. Já tem que ser maior. Caiu um. É isso mesmo. Ó, guarda, espera, leiteira, para colher. Ela é próxima de São Bruno. Ah, tá. Aquela que tá lá em São Bruno. É aquela lá. É isso. Se tiver mais alguém com o nome de arco, vai ficar mesmo. Aqui um jamelão. Esse jamelão também é outro, já levou dois raios na cabeça. Caiu um raio aqui, caiu outro ali. Ele tá assim. Lá vai que lá vai.
aqui é a cutieira, ó. Ela é aquela que tem uma bolinha, lembra? Geralmente pode ver que tem algumas aqui que você pode ver que elas crescem sempre reto. Quando é fechada, vai estar assim. Lá dentro do pomar, lá, não sei se você observou um pé de goiaba. Ele ficou magrelinho, subiu, foi lá em cima. Aí lá ele conseguiu fazer agora. É incrível. É mesmo. Essa daqui, essa sementinha aqui, pequenininha, essa é a dessa árvore pura. Tá vendo que árvore incrível? Ela virou três em uma, como se fossem trigêmeas, olha. Ela soltou três troncos tão imensos. E ela tem um nome diferente. Eu vou dar três opções. Epifânia, Siamuma ou Macinei. Macinei. Acho que é Macinei. Olha, Epifânia é o nome da minha mãe. Macinei é o nome do nosso técnico de som. E essa daqui, ó, é a Siamuma. E olha que nome estranho, uma árvore gigante. E olha o tamanho da sementinha da Siamuma. Uma sementinha desse tamanhozinho aqui, ó. Ela é rico, essa é um. É. Tá esquisito mesmo o tronco dela ali, tem que chamar outra coisa. Seu Jéssica, essa aqui a gente ficou com dúvida. Vem cá, seu Jéssica, cola na gente aqui, porque. O senhor foi embora. Vem cá, mestre. Eu e Ricardo estamos batendo cabeça nessa aqui, ó. Essa aqui, olha lá meu vagalume dele. Jéssica tá atrás do cajá. Tá vendo o vagalume lá? É. Essa que tá cabeludo aqui, né? Ela não tá diferente? Ela tá uma mistura de cutieira com cipiruna e anjo. Pois é. Ela tá. Por que aqui? Olha aqui o anjo de cabelo. Aqui, ó. É, porque ó, esse aqui é anjo de cabelo, ó. Mas esse aqui olha, é. Mas olha o tronco dele. Olha o tronco do anjo de cabelo e olha de lá. Ele é liso. Pois é. É. O melão aqui alastrou e fez um desse. Dá o cartão pra ela. Você dá o cartão pra ela. Ah, é? Esse grandão aqui também é de cabelo. Olha lá, Jata. Lembra que eu falei com vocês que eles plantam frutas em áreas estratégicas na floresta, que é para servir de alimento para os bichos? No meio da floresta tem jabuticaba, tem cacau, ali na frente a gente tem cacau, tem jaca. E olha que interessante, o esquilo, ele vem aqui, joga essa jaca no chão, espera 3 dias e depois ele vai comer. Para ela acabar de chegar no corpo. Ele derruba ela. E aqui no cacau, eles já passaram aqui e já fizeram a feira. O pati também gosta muito de comer. Eles com de um buraquinho assim. E o sementeiro está numa dificuldade de fazer muda do cacau. Porque ele tem que ser mais esperto. Ah, é, do que. Porque depois que fica. Aí, Lelinha. É, e olha só esses aqui, ó, são todos furados, ó. Sementeiro deu uma bobeira, passou aqui a tarde, ah, eu vou pegar. Não veio? Aí olha só, eu... ele faz um buraco no cacau. Olha, ele chupa tudo. É. É docinho, ele. Vieram todo mundo aqui. Olha lá. Ah, aqui, ó. Só fica só a capinha. Por um portal. Olha lá. Fica só a capinha. Estão vendo que as árvores estão fazendo isso aqui, ó. Me dá os seus dedos. Outra mão. Sim, ó. Nós estamos fazendo assim, ó.
Quer ver como que a árvore está fazendo assim? Olha lá, Luiz. Essa aqui é a acácia amarela. E olha ela dando as mãos lá em cima com o angico vermelho. Eu acho que a acácia está querendo casar com o angico. O pai dele não está deixando, ó. Olha aqui. Esse aqui também é um angico vermelho, mas olha o tamanho dele. E ele também tem umas coisinhas aqui embaixo, olha. Parece uma pedrinha. Eu vi um bicho bom, ela vai ficar totalmente diferente daquele outro genipapo que a gente viu lá, né? Outro genipapo ali na frente. Aqui tem uma família de pau comida, vem cá. Você é meteiro? Não pensaria no que seria, tipo, no que seria. Pensaria naquilo que seria bom. Todos esses pauzinhos aqui, ó. É a nossa floresta de pau-formiga e fica lindo quando flore, porque a sementinha, a primeira florada dela, é uma de rosa. Fica com toda essa vida assim. Depois que ele seca, ele fica com essa forma mesmo. Agora que começam os apartamentos de cupim, ó. Só condomínio, ó. Eles moram, fizeram um condomínio aqui de cupim, tem vários. Não, mas esse aqui é que tem ferrão, não é? Eu que não entendi. Oi? Esse cupim que tem ferrão? Aquela garrinha? É. Coitado, só pra você ver. Tem uns ali que o bicho abre pra comer. Tamanduá, tem um quebrado ali, ó. Provavelmente foi tamanduá que quebrou. Que eles comem, né? É. Eu não teria paciência de esperar. É formiga. Tá aparecendo um monte de cupim quebrado. Ele derruba ele poder... Pra comer, é. Aí vai rachar, vai ficar mais fácil pra ele. Aqui mesmo, ó. Esse aqui mesmo tava fechadinho. Esse aqui de baixo já tá quebrado. Não, mas tem jaguatirica. Que é filhotinha de onça. Não é jaguatirica pequenininha. É. É o corre da gente. Esse aqui, ó. Provavelmente tá mandando lá que quebrou. Você vê que ele é forte, ele tá partindo quase. Aqui eles vão subindo, ó. Aqui tem vários, ó. Tem ali, tem aqui. Outro lá, aqui começa a área. É, só dos cupim. É, aqui é só lá, o outro de galinha, lá. É o morto. Porque é o morto. Cidade nova, o outro só tem prédio. É. Esperto eles, né? Lógico, está mandando a área. A outra ali. Esse cajá manga aqui. Quando tá na época, tá da casa, grandão assim, delicioso. Aqui é o limite da floresta. É, lá tem coisinha mesmo. E sabe o que são aquelas coisinhas lá? Não. É exatamente, lá é a casa da abelha da nossa história. Abelha rainha, abelha africana, que tem o ferrão.